Ahá! Você pensou que eu não faria o vídeo? Eu estou fazendo vídeo. Tudo bem com vocês, internautas? Hoje nós vamos nos divertir muito aqui assistindo a grandes momentos da internet, grandes momentos de grandes pessoas. Este é aquele quadro que todo youtuber já fez. É o Tente Não Rir. A gente está escuro aqui? Vocês acham que está escuro? Vamos pedir. Ok, Google. Acenda a luz do escritório. É, eu esqueci de pedir branco. Ok, Google. Deixe o escritório branco. Mudando a lâmpada LED escritório para branco. Deixa eu desligar. Nossa, é. Nossa, uma diferença. Pica. Então. Estou bebendo água. Estou hidratado. Eu. Estou aqui hoje para reagir com vocês a memes, vídeos, enfim. É o Tente Não Rir. Eu vou dar um nome melhor para isso. Mas provavelmente vai ser Tente Não Rir mesmo. O Tente Não Rir de hoje é para tentar não rir de pessoas em situações muito difíceis. Pessoas se fudendo. Com o apoio da página Pessoas se fudendo de uma forma engraçada e algumas outras. Que a gente vai assistir aqui juntos. Enfim, a gente que lute. É, vambora? Vamos, que eu não posso mais enrolar. E vamos. Cadê? Vamos aos momentos. Primeiro vídeo. Ai, meu Deus. Eu preciso desligar a reprodução automática do Twitter. Porque assim eu vou levar spoiler de todos os vídeos. Não dá. Cadê? Configurações. Ih, tá revelando meu e-mail. Muito bem, Nicolas. Acessibilidade, reproduzir automaticamente, nunca, né? Que aí fica difícil, né? Boa tarde a todos. Ih, desligou minha câmera. Ih, tô levando ban, tô levando ban. Ó lá. Vou até passar aqui para dar uma atualizada em cada um. Vou pifar o computador. Para não levar spoiler dos vídeos. Vamos ver? Agora vamos lá. Ah, tá, estamos aqui. Ah. Qual que é esse? Pera aí. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai. Jumento! Meu Deus! Para! Eu não posso rir. Gente, é pra lembrar, o desafio é pra tentar não rir. Se repete. Não dá. Eu, quando eu vi esse negócio de Tente Não Rir, eu falava, ah, é fácil, só não rio. E eu já vi esse vídeo, tudo bem. Vamos pro próximo. Ai, meu Deus, não tem nem palavras pra isso. Eu tô abrindo ainda hoje, tá? Aqui. Ai, meu Deus. Ah, não. Não é o que eu tô pensando, não, né? Ai, não. Hell no. Muito bom, gente. Se você quiser pagar um computador novo pra mim, tá? A gente aceita. Tá? Vou aqui dar um tapa no cabelo. Cadê? Caralho, mano, é o Josh, tá fazendo o que aí, rapá? Thank you. Beleza? Tô esperando para cortar cabelo. Cara, tá com o maior barrigão de cocô, hein, Josh? É cerveja de Brasil. Oh, e o gatinho, minha. Thank you. Valeu, mano. Eu não tô vendo isso, não, né? Aqui, dá um tapa no cabelo. Caralho, mano, é o Josh, tá fazendo o que aí, rapá? Thank you. Beleza? Mano, o cara parece mesmo, Josh. Beleza? Tô esperando para cortar cabelo. Cara, tá com o maior barrigão de cocô, hein, Josh? É cerveja de Brasil. Oh, e o gatinho, minha. Thank you. E o gato aí. Volta. Thank you. Valeu, mano. Meu Deus, isso é muito conflitante. Tira isso da tela. Ah, não. Ah, não. Vocês já viram o meme da cabeleireira Leila, né? É a nova versão da cabeleireira Leila.
Beleila Leila Cabeleleilos. Cabele. Ai, meu Deus do céu. Vamos ver. Leila O salão de cabeleireiro da Cabeleireira Leila não se cabe da alegria. As demandas de cabelo e de unhas é tanta que perdemos nossa linha. Compramos todo o prédio e fundamos o Centro de Beleila Leila Cabeleireiro. O Centro de Cabeleireiro Beauty Center da Cabeleireira Leila. Venha fazer suas balaiagens, suas luzes e suas lâmpadas conosco. Cabeleireira Leila. Graças a vocês, formamos agora um time de profissionais capacitados, gentis, honestos e gentis. Para atender todos os seus desejos mais profundos do que se diz respeito a cabelo, unhas e esteticismo do modo geral. Cabeleireira Leila. O Harry Hair. Adora Depiladora. A massoterapeuta Massa. A esteticista Cissa. O Pedocure. E a Bárbara Barbeira. Um talento nato pra poder fazer sua Bárbara. Cabeleireira Leila. Temos as maiores próteses de unhas permitidas pela Anvisa. Unhas de até 1,15 m. Trocamos as suas unhas e compramos as suas cutículas. Cabeleireira Leila. Remova seus cravos, suas espinhas e seus sisos. Pague 2 e tire 4. Tirando os 4 sisos e gritando 4 vezes cílio, você ganha um alongamento de cílio com a Cecília. Cabeleireira Leila. Promoção para o Twitter. Lave suas madeixas de cabelo sozinha, sem pagar nada. Mas traga seu shampoo e deixa ele aqui conosco. Seu sobrinho neto, Luiz Cláudio, elaborou solitariamente novos tons de cabelo só pros seus cabelos. E a tia avó tá cheia de orgulho, Luiz. Temos agora o Borgoronha, castanho caro, o loiro acidentado, o acara Jéssica, morena over, preto escuro, loiridão amarronada. E também pintamos seus cabelos de branco pra depois pintar de preto. Cabeleireira Leila. E se você se chamar Leila, Luiz ou Cláudio, você ganha uma xicrinha de Coifer. Centro de Beleila Leila Cabeleleiros. O Centro de Cabeleleiro Beauty Center da Cabeleleira Leila. O Centro de Cabeleira. Nada tão se cria Coifer. Ai, cara, gente, o nome da Cabeleleira Leila, ele é do Eduardo Sterbit, aquele humorista. Aqui, ó, ele que faz um programa dele no YouTube, não é uma coisa real, a Cabeleireira Leila não existe. Ai, sem condição, vai, que mais que tem? Eu tô rindo muito. Ah, não. Que isso? Não é pra daí abrir. É pra abrir a tela inteira, porra. Computador inútil. Equipe do Vozão para esse jogo decisivo demais, que é isso, hein? Teve a foi resenha. Na resenha. Teve a resenha. Tem que ter a resenha. Tem que ter a da equipe do Vozão para esse jogo decisivo demais. Que é isso, hein? Teve a foi resenha. Na resenha. Teve foi a resenha. Tem que ter a resenha. Tem que ter a resenha. Isso é muito da cultura equipe do Brasil. Do Vozão para esse jogo decisivo demais. Que é isso, hein? Teve a foi resenha. Na resenha. Teve foi a resenha. Tem que ter a resenha. Tem que ter de da equipe do Vozão para esse jogo decisivo demais. Que é isso, hein? Teve a foi resenha. Na resenha. Teve foi a resenha. Resenha. Tem que ter a resenha. Tem que ter de da equipe do Vozão para esse jogo decisivo demais. Que é isso, hein? Teve a foi resenha. Na resenha. Teve foi a resenha. Tem que ter meu a resenha. Deus, é muito cultura do Brasil, tem que ter de mano, cara, da equipe do Vozão para esse jogo decisivo demais. Que é isso, hein? Teve foi a resenha. Na resenha. Teve foi a resenha. Tem que ter para, a resenha. Já perdi. Para, tem que... para. Já perdi muito. Meu Deus. Meu Deus, ai. Meu Deus, o cara foi. Vídeo de temperatura, ele quase morre de susto lá. Meu Deus. Tira. Não, não tinha como rir disso. Dark. Ah, não, lá vem. Vai. Sabe o que tá fazendo besteira? Ah, não. Caraca, ele entrou dentro do lixeiro! Caraca, quero ver o que ele vai arrumar pra sair. Caraca. Caraca, eu tô dentro da lixeira. Meu Deus. E o amigo, será que vai salvar? Quero ver o que ele vai arrumar. Meu Deus do céu, isso é muito engraçado isso. Ele tá dentro da lixeira. Ah, ainda assustou os outros na rua ainda. Olha, todo baixinho invocado, mas ah, esse... Ué, e tem saiu. O irmão gêmeo dele ali. Ele saiu. Meu Deus. Irmão gêmeo? Não. Ó, pra dizer... Caraca, do céu! Esse
cachorro, ele é mágico, porque ele saiu que eu nem vi. Esse é o verdadeiro bandido. E sabe que ele fez besteira. Ele sabe. Olha a cara do bicho. Céu, céu. Isso é um buraco? Peraí, ele saiu. Mas onde ele saiu? Isso aqui é um buraco? Todo baixinho invocado. Em que momento? Ah, sim. Aqui, ó. Ele tá dentro de... Na hora que as pessoas passam, minha imagem congelou? Tá fácil pra mim não, hein? Tá sendo cancelado até pelo navegador. Eita, porra. Eita, eu tô aqui, ó. Não me cancela não, computador. Eu tô aqui, meu filho. Eu tô até sem câmera já. Eita, tá fácil pra mim não. Eita, que pariu. Não tô conseguindo fazer nada mais nesse computador. É o seguinte. Não atrasa a minha imagem não, cara. Poxa. Caceta. Não tá fácil não. Volta, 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 volta. X, pintura. X, pintura. Aqui, ó. Vai, bota de volta aí. Ó, vou passar, você vai ver. Ai, ai. Ó lá, lá atrás na minha imagem. Eita porra, tá fácil pra mim não. Eita caralho. Sai da imagem. Sai, fecha o aplicativo. Abre o aplicativo. Até trocar pra câmera do computador, pera aí. Volta aqui na minha imagem. Ai, eu fiquei preto. Deu tudo certo, tá ótimo. Tá ótimo o programa, tá ótimo os vídeos, hein? Ah, tomar no cu. Tava gravando com o iPad caiu. Vamos voltar pro nome, né? Vamos lá. O cachorro. Ele sai aqui, ó. Ó. Tira. Ó, ele bota a cabeça pra fora. Ó, presta atenção aqui, ó. No meio, nessa região. Ó, balançou. Ó, aquele aqui, ó. Aquele aqui. Tá vendo? Tá vendo? Olha aqui. Ó o rabo dele aqui. Ele pulou na hora que as pessoas passam. Olha lá. Ó. Ele saiu. Aí até assustou o cara. O cara até assusta na hora que ele pula lá. Ó. Que lixeira. Olha lá. Aí ela não vê. Que lixeira. Aí depois ela fica achando tão jovem. Não assustou os outros na rua então ainda. Não é buraco. Olha, aí, todo baixinho invocado. Mas... Viu? Eu sou... Dá licença. Sherlock Holmes aqui, minha filha, dá licença. Tá, todo dia um vídeo sem sentido nenhum. Parou, sem reproduzir. Parou. Que eu tenho que apertar lá. Ah, não. Puta merda, que jumento. Eu nem vi. Eu cheguei e fiquei até... Caralho. Agora o pulinho dele. O pulinho dele aqui, ó. Jumento. Puta merda, o cara é muito burro, mano. Ai, meu Deus do céu. Tá. Pessoas se fudendo de uma forma engraçada. Carrega. Próxima vez eu vou botar isso lá no YouTube. Que isso? Tá bom, tá no mapa. É fogo. Ah, é fogo. Tá bom, tá no mapa.
Ah, não, mano. Tem que ser muito burro fazer um negócio desse. Ah, eu tô tentando pegar ali, ó. É o ciclope do fogo. Foi bem no olho, cara. Merda, o menino fica cego. Meu Deus, como tem gente burra neste mundo. Puta que pariu. Caralho, olha isso. Tá bom, tá bom. Tá lá. Puta merda. Não dá nem pra rir de um jumento desse. Só no balancinho. Ah. Não é pra reproduzir, é pra parar. Carregou de novo? O computador não aguenta essas coisas não, gente. Ah, o que que tem? Solo balancinho, solo balancinho. Solo balancinho, solo balancinho. Solo balancinho, solo balancinho. Burro do caralho. Solo balancinho, solo balancinho. No final da mulher. Só. Ai, meu Deus do céu. Engatou na página do fudendo. Separaram aqui tudo pra mim. Tá. Toma, toma. Do nada, moleque, dá mó porradão na garota. Ai, não, cara, não. Que isso? Ai, não. Você vê, já é possível ver a merda acontecer. Não precisa nem dar play. Temos uma piscina, um cara empinando uma moto. A mulher tá ali, o cara tá filmando e ninguém faz absolutamente nada. Tem amigos assim pra sua vida. Que você cai com a moto e ninguém vai fazer nada. Ninguém faz nada. Parabéns, um grupo de amigos maravilhoso. Parabéns aos envolvidos. Meta. Até nessa página é. Só pode ser merda, né? Pera aí. Alright, ladies and gentlemen, that was very good. We're gonna do the whole thing one more time. Follow my step. Your turn. Eu achava que era isso. Quem caiu deitado no final foi ela. Ela se Ai, não, que bobeira, mano. Que mais que tem aqui? Nossa, aqui, olha lá, a moto. Gente, não tem condição. É, a pessoa que compra a moto, ela nasceu pra fazer merda. Não dá. Cara, meu Deus, puta, meu Deus. Eu já quero essa moto pra não dar. Ai, meu Deus. Ele caiu.
Brasil. O outro escorrega. Muito bem. Praticamente dá pra fazer o. Botar no mudo pra fazer. É capoeira. Ó. As perninhas levantando. Ai, meu Deus, eu tenho que fazer essas coisas pra mandar pra edição. Ai, não. Ai, isso eu já vi. Você já viu isso, ó? Para. Ó. Analise o vídeo. Presta bem atenção. Sabe que ela vai cair, né? Então vê bem. Go, I'm filming. Ui! Parou. Onde? Go, I'm filming. Ela cai em aonde? Tipo, não tem nada ali. Meu Deus. Ela, gente. Tá, não é igual o outro do cachorro. Isso aqui claramente não tem nada, não é possível. Ou. Não tem nada ali, não tem como. É como se fosse um troço reto assim de madeira, mas não tem nada. Vou morrer com esse mistério, ok, beleza. Ah, pronto. Aí você acha que é mentira minha, né? Quando o grave faz bum, dela desce. Bum, dela desce. Aí você acha que é mentira minha, né? Quando o grave faz bunda desce. Bunda desce. Aí você acha que é mentira minha, né? Quando o grave faz bunda desce. Bunda desce. É muito bom, mano. Eu não faço essas coisas nem fudendo. Eu morro de medo disso. Olha lá. Mas, caralho, ele cai de cabeça, mano. Merda. Ai, de novo esse não, já foi. Sai, sai. Quem mandou duas vezes pra mim? Fusão dos motoboy e Dragon Ball. Ai, não. Tá vendo que é só moto, né? Toda hora é uma moto. Motoqueiro adora fazer merda, mano. Vai. Ai, quatro. Que isso? Os outros dois já levantaram em 2 segundos? Olha lá, 1, 2, tá aí. 3, 4. Vamos seguir a câmera. Ah não, é outra moto. Olha, é. Olha lá, capoeira de novo. Olha lá, capoeira. Vai, vai capoeira, vai. Atenção. Aqui, ó. Aqui, ó. Paraná-me. Eu vou separar isso aqui daqui a pouco pro próximo, eu prometo. Eu vou fazer um só de moto. Ligou a sirene pra fechar. Que isso? Na rua. Eu acho que é aquele repórter. Da Sanacre, no bairro Santa Inês. As informações. Na as informações, as sirenes, as informações. Ai, gente, que besteira. Obrigado pela sua companhia. Neste tente não é. Agora pode acender a luz, tá escuro. Ok, Google. Acenda a luz do escritório. Ai, eu tô passando mal já. Tudo bem,
Tá, eu desbloqueio. Obrigado pela sua companhia. Neste vídeo. Se você gostou, deixe seu like, mande pra alguém que tá precisando rir. Mas eu passei mal com isso. Ai, meu amigo, é muito bom. Eu vou assistir meu próprio vídeo quando eu tiver mal. Amado. Deve ser o horário, cara. Ah, é o horário. Porque tem uma hora que ele muda pra roxo sozinho. É. No roxo mesmo, então. Obrigado pela sua companhia. Deixe seu like, compartilhe, comenta aí se você quer que eu faça um vídeo, um tente no Rio, sei lá, de alguma coisa específica. Pode mandar pra mim, você que tem meu WhatsApp, você que tem meu Twitter, @nico na TV, nas redes sociais, no Instagram. Manda pra mim os vídeos que eu nem assisto, eu separo direto pro... Obrigado. Tá. Ai, eu vou trabalhar. Chega de rir, gente. Beijo, até o próximo vídeo. Tchau.